estou seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para Jesus, uma linda salva de palmas. Ô, meus amigos, vamos ter um culto maravilhoso. Preparemos o coração para ouvir a boa palavra, para que aquela revisitação de Deus que vem na palavra de Deus, na hora da pregação, ou quando estamos lendo a Bíblia, mas bem compenetrado mesmo, aquilo ali nós estamos tendo um encontro com Jesus, e aqui é o encontro que estamos tendo com Ele. Agora eu faço uma pergunta: Ele vem para abrir a palavra e não vem para confirmar a palavra? Ele não é mais o mesmo que foi no passado? Claro que é. Ele é o mesmo ontem, hoje e será para sempre. O que Ele fez no passado, Ele faz hoje. Mas a nossa atitude para com a revelação da palavra é o que importa. No último culto, eu comecei aqui o culto falando de Filipenses capítulo 4, versículo 2. Eu fiz uma lembrança do 1 que nós estudamos por 3 cultos. E aqui em Filipenses 4, 2, eu encontrei o seguinte. Presta atenção nessa palavra bonita aqui: rogo a Evódia e rogo a Sinteque que sintam o mesmo no Senhor. Isso é Paulo falando. Ele queria que tivesse o mesmo sentimento no Senhor Deus. Irmãos, é isso que nós temos de fazer. Nós temos que ser uma igreja unida, um povo de Deus, um lutando por todos e todos lutando por um, que é a causa do nosso Pai. Nós temos que estar no mesmo sentimento. Não pode haver divisão, porque onde está divisão, não está, Deus não está operando. Mas missionário, eu não sinto isso. Sente, você não pode ter toda a revelação, mas naquilo que é comum que Deus está dando para nós, você tem que sentir o mesmo e lutar pelo mesmo sentimento. A gente vê isso lá no livro de Ruth, no Velho Testamento. Ruth é depois do livro dos Juízes, antes de 1 Samuel. A Ruth e o marido dela foi peregrinar nos campos de Moabe, porque em Belém, cujo significado no nome Belém é casa de pão, estava faltando pão, estava uma seca grande. E ele pega a mulher, 2 filhos, e foram para Moabe peregrinar, tentar a vida. Ora, se Deus não pode operar onde Ele colocou você, que adianta ir para o campo dos outros? E se não está operando, algum problema está surgindo. A gente tem que buscar solução no Senhor Deus. E Ele dá solução, mas claro, Jesus disse: vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Jesus, eu estou indo a ti porque eu estou sobrecarregado, eu estou com problemas, eu estou dessa maneira. Fala comigo, mostra-me a tua palavra. E Ele fala. O problema é que às vezes nós não queremos ouvir. Aí lá, os rapazes casaram com 2 moabitas, e o marido da Noemi, cujo nome é Aprazível, o marido da Aprazível morreu. E ficou ela com 2 filhos, com 2 noras. Um morreu, o outro morreu. Olha que coisa séria. A mulher ficou sozinha, perdeu o marido e 2 filhos lá. E está voltando então para Belém, porque ouviu falar que o Senhor visitou. Vamos lá no livro de Ruth agora, no capítulo 1, para a gente poder fazer um estudo não tão demorado como deveria ser, mas para a gente poder aprender aqui o que aconteceu naquela história ali toda ali. Então está no versículo 6 do capítulo 1. Então levantou com ela as suas noras e voltou dos campos de Moabe, porquanto na terra de Moabe ouviu que o Senhor tinha visitado o seu povo dando-lhe pão. Deus visita o seu povo sempre, mas quando o povo de Deus, olha, está com o pescoço torcido, olhando para o lado, olhando para trás, não dá certo. A Bíblia diz que nós temos que olhar para Jesus, e o nosso olhar tem que ser olhar assim, de pedra, fixo. Para Jesus não muda para lado nenhum, porque é dele que vem a resposta. Ele visitou o povo e aí já havia pão lá.
pelo que saiu do lugar onde estivera, e as suas duas noras com ela, e indo elas caminhando para voltar à terra de Judá, disse Noemi às suas duas noras: ide, voltai cada uma à casa de sua mãe, e o Senhor use convosco de benevolência, como vós usaste com os falecidos e comigo. O que que ocorreu? Ela continua ainda: o Senhor vos dê que acheis descanso cada uma em casa de seu marido. E beijando-as, ela levantaram a sua voz e choraram. E disseram-lhe: certamente voltaremos contigo ao teu povo. As duas estavam decididas. Mas aqui a Noemi está fazendo mais ou menos como o Senhor Deus, que nos prova. Muitas vezes a gente fala: Deus, eu vou fazer. Aí ele deixa surgir uma aprovaçãozinha e a pessoa esquece a palavra que deu ao Senhor Deus, o compromisso, e vai fazer aquela outra coisa. Aí o que que fez a Noemi? Pôs prova para elas. Porém Noemi disse, segunda prova, hein? Tornai, filhas minhas, porque ireis comigo, tenho ainda no meu ventre mais filhos, para que vos fossem por maridos? Tornai, filhas minhas, ide-vos embora, que já muito velha sou para ter marido, e ainda quando eu dissesse, tenho esperança, ainda que esta noite tivesse marido e ainda tivesse filhos, esperá-los-eis até que viesse a ser grandes, deter-vos-eis por eles, sem tomar de marido? Não, filhas minhas, que mais amargo é a mim do que a vós mesmas, porquanto a mão do Senhor se descarregou contra mim. Então levantaram a sua voz e tornaram a chorar, e Orfa beijou a sua sogra, porém Ruth se apegou a ela. Segunda aprovação, uma já desistiu, mas a Ruth apegou. E o que que fez a Noemi? Então volta comigo, eu preciso de você. Nada disso. Ainda fez mais outra prova para ela assim. Pelo que disse: eis que voltou tua cunhada ao seu povo e aos seus deuses. Volta tu também após a tua cunhada. Disse, pois, Ruth: não me inste para que te deixe e me afaste de ti. Porque aonde quer que fores, irei eu. E onde quer que pousares à noite, ali pousarei eu. O teu povo é o meu povo, e o teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, morrerei eu, e ali serei sepultada. Me faça assim o Senhor outro tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Vendo ela, pois, que de todo estava resolvida para ir com ela, deixou de falar nisso. Então acabou. Aí ela foi e se juntou à sogra e foi embora. Foi a sorte dessa moabita. Nunca mais se ouviu falar da tal de Ofra, aquela que voltou na segunda aprovação. Mas dessa se ouviu falar. Tinha um parente da Ruth, solteirão, fazendeiro, gostou dela e casou-se com ela. Esse parente, marido da Ruth e a Ruth, foram os bisavós do rei Davi e das linhagens de Jesus. Essa moabita podia ter voltado e casado lá. O moabita não era povo de Deus. Resolveu passar pela aprovação. Deus a engrandeceu. E na galeria dos ancestrais do Senhor Jesus está lá Ruth lá. Irmão, tem o mesmo sentimento que houve nos apóstolos, que há em todo aquele que é de Deus. Você não sabe o que Deus tem para você no futuro. Eu sei que eu quero chegar lá. Eu estou lutando para chegar até o último momento, como Paulo disse, combatendo o bom combate. E às vezes tem hora que a coisa chateia, a gente continua firme. Os fracos vão caindo, mas os fracos não vão chegar e vão pagar um preço muito caro. Vá até o fim. Está em Daniel 12:13. Ô, missionário, que palavra é essa, missionário? O Daniel responde para nós aqui o que o Espírito Santo falou com você, e ele escreveu aqui no livro dele, aqui, olha, Daniel 12, Oséias, Daniel, é o último capítulo, terminando o capítulo, ele deixou uma pérola para nós aqui, capítulo 12, versículo 13. Tu, porém, vai até o fim, porque repousarás e estará na tua sorte no fim dos dias. Glória a Deus por isso. Amém? Oh, cadê Pastor Jaime? Pastor Jaime está saliente, pessoal. Surgiu o disco dele, faz Pastor Jaime está aqui. Eu ainda vou pedir ele o telefone desse fotógrafo aqui, porque ele vai ter que me ajudar aqui. Então está aqui o Pastor Jaime, que todo sorridente aqui.
Glória a Deus. Que Deus te abençoe aí, eu sou Rayá, em nome de Jesus. E aqui está aqui. E Jaime, qual dessas músicas você vai cantar para sacudir o povo? Macho Israel. Oh, quero ser de pé agora, pessoal. Isso é um hino da vitória do cristão. Vamos mudar um pouquinho de posição. Fica de pé um pouquinho aí para você poder louvar a Deus comigo em nome de Cristo e cantar. Macho Israel. Vai cantar o nome de Deus. Elohim, Adonai, El Shaddai. El Shaddai é o Senhor que é mais que suficiente. E é Jeová Rafa, o Senhor que te cura. Vamos aplaudi-lo com alegria. Lá em cima. Elohim Adonai, Yavé, El Shaddai, Jeová Jiré, Jeová Nissi, Jeová Rafa, Jeová Shammah. Elohim Adonai, Yavé, El Shaddai, Jeová Jiré, Jeová Nissi, Jeová Rafa, Jeová Shammah. Lá vem o povo do Senhor, povo santo e vencedor, destemido, marchando pra vitória, para a glória do nosso Deus Redentor, que a mim, a você, dá valor. Marcha Israel pelo meio do mar. Jeová Sabaoth foi quem mandou avançar. Rumo à terra prometida que mana leite e mel. Este é o povo especial que vai morar no céu. Agora é só a alegria, vamos celebrar. Vamos bater palmas, vamos adorar. Aquele que venceu a morte e ressuscitou, Jesus Cristo Salvador. Agora é só alegria, vamos celebrar. Vamos bater palmas, vamos adorar. Aquele que venceu a morte e ressuscitou, Jesus Cristo Salvador. Elohim Adonai, Yavé, El Shaddai, Jeová Jiré, Jeová Nissi, Jeová Rafa, Jeová Shammah. Elohim Adonai, Yavé, El Shaddai, Jeová Jiré, Jeová Nissi, Jeová Rafa, Jeová Shammah. Lá vem o povo do Senhor, povo santo e vencedor, destemido, marchando pra vitória, para a glória do nosso Deus Redentor, que a mim, a você, dá valor. Marcha Israel pelo meio do mar. Jeová Sabaoth foi quem mandou avançar. Rumo à terra prometida que manda leite e mel. Este é o povo especial que vai morar no céu. Agora é só alegria, vamos celebrar. Vamos fazer palmas, vamos adorar. Aquele que venceu a morte e ressuscitou, Jesus Cristo Salvador. Agora é só alegria, vamos celebrar. Vamos bater palmas, vamos adorar. Aquele que venceu a morte e ressuscitou, Jesus Cristo Salvador. Glória a Deus. Pode sentar, pessoal. Deus te abençoe, pastor Jaime, em nome de Jesus. Tem coisa boa. Olha, deixa eu falar com vocês. Essa semana, final de semana, é o pastor Jaime com vocês aqui. Eu vou estar longe do país, eu vou estar em Boston pregando no sábado. Alô, povo de Boston, vocês que fala, que assistem o Show da Fé aí, o Fala Amigo. Eu estarei com vocês aí em Boston neste sábado. Dia 31 de agosto, 19h30, no seguinte endereço: 85 da Washington Street. E vai ser festa de Deus, festa abençoada em nome de Jesus. Domingo pela manhã, 10 horas da manhã. Segunda, 7h30 da noite. Terça, 7h30 da noite. Quarta, 7h30 da noite. Quinta, 7h30 da noite. Eu vou fazer um seminário na nossa igreja de Miami. O endereço é 8546 40 Street, que chama também Bird Road. É 85
46 Southwest, é no Southwest Miami, sudoeste de Miami, falando em português, e vai ser aquela festa muito bonita em nome de Jesus aí, 5 dias, domingo 10 da manhã, segunda, terça, quarta e quinta, vai ser 7:30 da noite. Aí eu volto para o Brasil, sexta eu estou aqui, sábado vai ser o dia da independência, a sua independência espiritual, em nome de Jesus, e no domingo vamos ter a Santa Ceia da Liberdade, da Vitória, Santa Ceia da Primavera, a Santa Ceia da sua realização. Vai ser 7 da manhã em jejum, vai ser o último culto do jejum, é da campanha do jejum, 7 da manhã. Depois vai ser 9, 11, 14, 16, 18 e 20 horas, começando cada uma 20 minutos antes, para a glória de Deus. Vamos agora às missões, em nome de Jesus, por favor. Quando Deus levantou o missionário R.R. Soares para o ministério, tinha projetos para que aquele jovem frutificasse no Brasil e em toda a terra. Meu nome é Sandra Herrera e envio saudações de Medellín, na Colômbia. Dr. Soares, dias atrás, assistindo ao show da fé pela Enlace, o Senhor orou pelos doentes e eu fui curada de uma dor forte que tinha no meio do braço e antebraço, para a honra e glória de Deus. Devido a esta dor tão forte, eu me sentia incapacitada para trabalhar. A minha preocupação aumentava a cada dia pela dor que eu sentia. Mas agora já posso levantar meu braço por completo. Por isso, quero agradecer por suas orações. Estou muito grata. Um forte abraço para o Senhor e a sua equipe de fé. Meu testemunho é para honrar e glorificar o nosso Deus. Amém. Onde a palavra é ministrada e recebida com fé, maravilhas acontecem. Os mesmos sinais que vemos na Colômbia, Deus opera na Romênia. Tinha batimentos cardíacos fortes, sofro de depressão e ataque de pânico. E senti agora que as palpitações do coração pararam. O Senhor Jesus Cristo me curou. Glória a Deus. Tenho artrite aqui nos ossos, na mão, e foi embora há 1 ano. E eram muitas dores? Sim, aqui, e sempre estava inchado. E agora, olha, sumiu. E agora, você está fazendo sem dor? Sim. Também quero contar que orei com vocês ao vivo durante o Fala Amigo. Fui curada no joelho, tinha artrite e agora fui curada na mão. E quem te curou? Jesus Cristo. Esse Deus é demais. Nos quatro cantos da terra, seus feitos são notáveis. Eu senti a necessidade de todas as pessoas conhecer a palavra de Deus através do patrocínio. Eu falei, eu não vou poder ir, mas o missionário vai. Então, eu vou patrocinar a obra para todos conhecerem a palavra, que é uma igreja rica em palavra de Deus. E era uma forma feliz que eu tinha de agradecer a Deus por tudo que Ele faz pela nossa vida. Deus sempre nos conduz em triunfo. Graças te damos, Senhor, pois tem nos abençoado grandemente. Oh, glória a Deus, vamos aplaudir a Jesus. Irmão, nós estamos espalhando a mensagem pelos quatro cantos da terra. E você que é patrocinador, continue no mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, nosso Senhor. Nunca deixe essa visão de Deus. E nas próximas horas, você que puder depositar, deposite. O Bradesco Agência 3378-2. Acho que esse é o número mais, o número mais gravado no ouvido dos brasileiros. Toda noite eu falo a mesma coisa. Agência 3378-2 é a nossa conta 29315-6 dúzia, 29315-6 dúzia. E você que está em casa, mesma coisa, faça isso. Ah, deixa eu falar pro pessoal de Curitiba, dia 15, às 15 horas, lá na sede social do Paraná Clube, nós vamos ter um encontro muito grande. Vai ser transmitido pela RIT para todo o Brasil, para todo mundo, vai ser transmitido pelo Facebook, pelo YouTube, vai ser uma festa, vou levar cantores, vou levar o poder de Deus, vou levar a palavra, Deus vai abençoar. Não tem hora para terminar essa festa. Começa 3 em ponto, não chega atrasado. E no dia seguinte eu vou estar em Porto Alegre, lá na nossa igreja de Porto Alegre, que vai ser aquela festa linda, 9 da manhã, 14 horas e depois 19 horas, ali no centro de Porto Alegre. O endereço é Júlio de Castilhos, 492. Você não esqueça, não, vem estar comigo em nome de Cristo. Irmão, eu estou falando também esse dia sobre o momento em que o rei Davi mostrou que ele cria em Deus. E você vai ter esse momento. Todo mundo tem.
momento em que você vai ouvir a voz de Deus dentro de uma, às vezes, de uma tempestade, de um problema sério. Os filisteus vieram enfrentar os israelitas. E o rei Saul, que era o rei na época, ordenou a batalha. Vamos para lá, vamos guerrear. Quando chegou lá, ele teve uma surpresa. Num vale, em cima do morro estavam os filisteus, milhares deles ali. Lá do outro lado estavam os israelenses, assim, no outra montanha. E no meio tinha um vale. E a coisa estava séria naquele lugar lá. Aí o que é que fez os filisteus? Os israelitas começaram a tremer. O Davi estava chegando na hora que o pai dele mandou que ele fosse ver como é que estavam os irmãos dele. Eram três irmãos na guerra e tinha cinco em casa. O Davi era o caçula. E não sei porque que o pai mandou o caçula ver, mas Deus sabia, tinha que ser o Davi. Davi chegou na hora exatamente, quando ele viu que tocou a trombeta, lá vai ter a batalha, ele deixou com a pessoa lá tomando conta, o que ele levou, um presente para o capitão, para os irmãos, eu vou ver como é que vai ser esse negócio. E ele se decepcionou. Os israelitas começaram a tremer. Saiu do meio do arraial dos filisteus, da turma dele lá, que eram milhares e milhares e milhares, um homem maior do que todos os homens, que tinha pouca estatura, 2,83 metros. Já ouviu falar na pessoa assim? Olha para ver se já até dói o pescoço. Que negócio sério. O homem era todo armadura de ferro. Ele tinha uma capa de bronze, cheia de argolinha pequena, que não deixava uma espada entrar, uma lança não entrar, para poder protegê-lo, que pesava 57 quilos. O Davi era um jovem, talvez não tivesse nem 57. Para carregar aquele peso, Davi ia ter que sofrer. O homem tinha uma armadura aqui no ombro. O homem tinha do joelho até o pé, tipo uma meia também dessa mesma coisa que protegia ali. Não tinha jeito. O homem estava todo capacete de bronze na cabeça. A lança dele era de tecelão, aquela lança grande. E na ponta tinha um pedaço de ferro pontiagudo que pesava 5 quilos. O Davi olhou assim, mas o que está acontecendo? Está acontecendo? O quê? O quê? O que você está pensando? Esse homem lá. Davi, o que é isso, rapaz? Nossa, Deus está com a gente, para com isso. É porque não é você que é soldado. Ah, se eu pudesse ir, me deixa eu ir lá. E o que vai acontecer com quem vencer esse grandalhão? O rei vai dar filho dele em casamento. Opa, você é genro do rei aí. O que mais que ele vai fazer? A família do pai dele vai ser isenta de impostos. Papai não vai pagar mais impostos, graças a Deus. Aí o irmão dele viu: o que você está falando aí? Já vem você com aquela sua petulância? Eu disse: mas o que eu estou fazendo agora? Que o Davi era um positivo. Por isso o pai dele confiava ele, o caçula, para os campos tomar conta das ovelhas. Uma vez viu um leão, pegou uma ovelha dele e partiu para o segundo leão e matou o leão. Irmão, esse tipo de gente que Deus quer. Leia Provérbios 28:1 para você ver se Deus não quer assim. A gente às vezes não presta atenção na Bíblia e vê um problema, você diz: ah, vou me matar. Ah, que matar coisa nenhuma, você vai criar vergonha na cara e vai trabalhar, cara. Caramba, história aquele negócio, vou me matar, correr do mal agora. Eu sou lá o quê? Provérbios 28, versículo 1. A pessoa tem que aprender. Fogem os ímpios sem que ninguém os persiga, mas qualquer justo está confiado como filho do leão. Aqui, essa tradução não é boa, não. A boa, nesse caso, é atualizada. Mas o justo é intrépido como leão. O que é intrepidez? Aquele que não tem medo. O leão não tem medo. Você pode pegar aquele guarda-chuva lá que o governador do Rio mandou trocar por uma Bíblia agora, senão ele abate quem está com guarda-chuva na rua, quer dizer, o fuzil. Você pode apontar para o leão assim e ele não quer nem saber, ele pula em cima de você. Se você não for rápido no gatilho, ele janta você. O justo é intrépido como o leão. Esse é o justo de Deus. Não é aquele que diz que é justo, não. É esse que Deus sabe que age segundo a palavra. E o que ocorreu? O Davi foi e falou, tá, onde está isso mesmo? 1 Samuel capítulo 17. E ouvidas as palavras que Davi havia falado, as anunciara a Saul e mandou em busca dele. O Davi tinha dito o seguinte. Então diz Davi, versículo 29. Que fiz eu agora, porventura, na razão para isso? E desviou-se para o outro e falou conforme aquelas palavras, e o povo lhe tornou a responder conforme a primeira palavra. Aí Davi disse, eu vou, pode falar para o rei. Aí falaram. E Davi, aí Saul foi receber. E o Davi chegou perto de Saul. Saul, olha, o israelita, o homem mais alto de Israel, o Saul passava do pescoço para cima dele.
era bem alto Saul, um touro, mas não aguentava o leão, o leão lá dos filisteus, lá, o gigantão. Aí o Davi chegou, já olha como é que é o homem positivo, mas esse tipo de pessoa que eu gosto, esse pessoal que fica com mimimi aí, isso não chega a parte alguma, pessoal. Se é de Deus, você tem que partir para cima do mal em nome de Jesus e vencer. Põe, Deus abriu a porta, é você. Olha bem aqui, ó. E Davi disse a Saul, não, chegou e falou, rei, não desfaleça o coração de ninguém por causa dele, o gigante. Teu servo irá e pelejará contra esse filisteu. Acabou. Meu irmão, apresente onde Deus lhe colocou e diga, Senhor, estou aqui para fazer a tua obra. E Deus vai lhe honrar em nome de Jesus. Para de ser negativo a partir de hoje. Meu irmão, quem é de Deus enfrenta qualquer situação. Meu missionário só não sabe o meu caso. Eu quero saber o caso de Jesus. Ele mandou expulsar demônio. Eu não quero dúvida no meu coração. E Davi já entrou. Rei, não desfaleça o coração de ninguém. Respeitando o rei. O senhor está morrendo de medo aí? Pode ficar quietinho que eu vou lhe confortar. Eu vou lutar contra esse homem. E o que fez Saul? Saul deixou. Deus vai deixar você lutar, mas vai estar ao lado de você. Vai na sua frente para abrir a porta, vai na sua retaguarda para proteger, vai dentro de você para lhe fortalecer e você vai vencer em nome de Jesus. Vamos ficar de pé que chegou a hora de orar aqui agora e tomar posse da bênção. Você veio aqui hoje para receber a bênção, para receber a cura. Deus veio aqui para lhe abençoar. Bem rápido de pé, pessoal. Eu não gosto de gente tartaruga, não. Para mim tem que pular logo, o tempo passa, esse relógio nunca para de jeito nenhum. Nem relógio eu tenho, assim. Mas eu estou no relógio de Deus. Curve a cabeça e feche os olhos agora. Agora vamos orar sério em nome de Cristo agora. Pai, estamos orando agora de maneira séria. Estamos entrando na batalha de maneira confiante. Deus, o Senhor nos levantou como levantou Davi, para tirar a vergonha de Israel, para tirar a vergonha da nossa vida, e nós vamos lutar junto com o Senhor contra esse mal. O Senhor lutará conosco agora, só vai nos dar a vitória. E Pai, eu como pastor uno a minha fé com a fé de cada pessoa que crê e que precisa de outro para concordar com ela. Ela me tem agora ao lado dela. Eu estou aqui para vencer essa batalha. E Deus, agora eu entro em batalha em favor de toda pessoa que tem qualquer problema de saúde, qualquer problema de qualquer espécie, e eu vou usar a autoridade que o Senhor tem me dado, eu vou paralisar essa obra maligna, e eu digo a esse espírito de doença agora, ô demônio, você está amarrado, você está acorrentado, você está vencido. Eu estou falando em nome de Jesus Cristo, eu estou falando em nome do Senhor que te venceu lá no Calvário, que venceu você na sua casa no inferno e que tomou a chave da sua mão do inferno e da morte. E eu ordeno agora, saia, hein? Saia com esse tumor na cabeça dessa pessoa. Eu estou mandando o tumor da cabeça, vai embora agora. Eu estou mandando esse braço curto crescer agora, essa perna curta crescer. Eu estou mandando agora essa visão clarear, limpar, enxergar bem essa pessoa. Eu estou mandando esse caroço, esse tumor, ir embora agora. Fecha os olhos, moço, ora sério, fecha os olhos e ora, ora sério, senão Deus não vai lhe abençoar não. Fecha os olhos agora, toma posse da bênção. Você tem que concentrar a fé, você tem que unir agora a mim, mas tem que unir com os olhos fechados, fé concentrada. Eu estou falando sério, é para esse mal sair do seu joelho, é sair do seu tornozelo, sair da sua coluna. Ô hérnia de disco, é uma ordem, sai daí hérnia de disco. Ô dor de cabeça, sai daí agora. Ô dor no estômago, vai embora. Ô ferida na perna, segue-se agora e desapareça. Está amarrado todo mal, está destruído todo mal. Eu estou mandando agora, sai da sola do pé, vai embora esporão de galo, vai embora olho de peixe, vai embora joanete, vai embora qualquer artrite, qualquer artrose, qualquer tendinite, qualquer brucite, vai sendo agora bucite, bucite vai embora, bucite vai embora, vai embora, dor no estômago sai, e sai todo mal, em nome de Jesus. Pai, como ministro da tua palavra, diante de ti eu declaro, que quem orou com fé, o teu poder está operando. Alguns já estão curados, outros vão receber a bênção. E Deus, agora, aquele nervo que estava endurecido, recebeu a bênção agora.
aquela contratura muscular foi embora. Oh, meu Deus, aquele mal que estava em qualquer parte do corpo desapareceu. Eu falo em nome de Jesus. Olha para mim, você crê, diga graças a Deus. Você que não podia abrir bem a mão, faz assim com a mão e faz assim em nome de Cristo. Oh, Deus está agora abrindo para a glória de Deus. Missionária, minha mão abriu agora bem. Quem é que a mão abriu bem agora em nome de Jesus? Levanta essa mão aberta aí que eu quero ver e agradecer a Deus no Cristo. A minha abriu, tem uma mão ali, vai ali que eu quero ver mais. Tem mais, pessoal? Tem mais pessoa aí? E para de ser envergonhado e falar a verdade. O que foi, moça? A minha mão, eu tinha caído na porta da firma, eu tinha bastante tempo, estava um caroço, o caroço sumiu, só que ela não estava fechando ainda direito. Ah. Agora ela está fechando. Oh, que coisa bonita. Se fechou uma, fecha duas. Cadê a outra pessoa que a mão também abriu agora em nome de Jesus? E eu não quero ninguém derrotado aqui, eu quero que a pessoa fale a verdade. Em nome de Cristo. Onde está essa pessoa? Rapidinho aí para a glória de Deus. Cadê a pessoa, a outra pessoa da mão? Lá atrás, eu sei que tem. Não, olha, vai lá que eu quero ver. Eu não vou esperar muito, não, pessoal. Você vai perder o tempo de dar o testemunho. O diabo quer voltar para você, não deixa não. Você que foi, moça? A minha mão, meu dedo aqui, estava doendo muito. Toda vez que eu mexia, ele doía aqui. Ó. E agora passou. Passou, só isso aí. E quem mais foi curado da mão e agora, pessoal? E isso, em nome de Cristo. Faz o teste aí e diga para mim. Depois da que eu parar, não tem mais testemunho. Você vai perder a bênção. É agora. Recebeu? Aqui eu recebi, missionário, para a glória de Deus. Tava, a mão não estava abrindo e fechando bem. Estava abrindo e fechando. Não torcia. Agora está torcendo. E eu agora posso fazer o que eu precisar aí. E quem foi curado agora do joelho? Enquanto a mão aparece e do joelho. Missionário, estou fazendo agora, dobra a perna, não está doendo mais. Quem é que pode levantar a mão em nome de Jesus, para a glória de Deus? Rapidinho para a glória de Deus. Lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, irmão. Ali foi o que, irmã? Estava doendo muito. O joelho. Quanto tempo está doendo isso aí? Já fazia um tempinho. Tempinho. E lá atrás foi o que, amigo? A minha mão não abria direito, agora estou abrindo corretamente. Não falei que tinha mais mão aí, pessoal? E ali atrás, o que foi? É assim, atrás do joelho, na minha perna, parecia uma veia que quando eu andava, doía muito, desde ontem de manhã. E eu cheguei e ainda falei para a irmã aqui, falei, nossa, não estou conseguindo dobrar a perna. Por conta da veia, que doía, uma veia... Sumiu agora? Sumiu. Glória a Deus. Quem mais em nome de Deus? Tem mais joelho aí, pessoal. Tem muita gente do joelho aqui. Para de ficar escondendo o verbo aí que o demônio quer voltar para você. Depois você vai ficar chorando aí. Que foi, irmã? Conta para mim. Ele há 11 meses, que ele doía sem parar, fiz várias infiltrações, fisioterapia e agora... Foi embora agora. Foi embora, em nome de Jesus. E quem estava com a dor na panturrilha direita aí que sumiu agora em nome de Cristo? Lá atrás, quem que foi? Eu dou nas pernas. Sumiu agora? Sim, sim. Glória a Deus. E você, amiga, o que, que foi aqui? Era joelho. Uh-huh. Também estava doendo hoje. Quando eu vinha ali da estação para cá, doía bastante, só que agora passou. Amém. Cadê a panturrilha que foi curada aí? Cadê a outra que foi curada, a panturrilha aí? Cadê? Pode falar aí, o que, que foi? Joelho, foi curado uns 2 anos. Oh, glória a Deus. Obrigado, Jesus. Lá na galeria, vocês estão de feriado hoje, pessoal? Feriado é 7 de setembro, hoje não, tá? Tem mais alguém em nome de Jesus? Quem é que foi curado? E da panturrilha, cadê a pessoa que foi curada? Missionário, estava doendo, estava dura aqui, agora soltou a coisa ali. Quem mais foi em nome de Jesus? Eu sei que eu estou falando. Quem é que foi, amigo? Uma coisa, ó. Coloquei para segurar. Agora, acabou. O joelho. Ótimo, beleza. Glória a Deus. E quem mais agora foi abençoado? Está faltando da panturrilha, que é a batata da perna. Pronto. Fala o português rasgado aí. Aí, não tem dúvida agora. Tem mais alguém que foi abençoado? Pessoal, eu não tenho tempo para esperar mais. O tempo corre e eu tenho que fazer outras coisas. Missionário, eu estava com uma dor em qualquer parte do corpo. Agora não vou entrevistar, não. Eu só quero que levanta a mão. Quem estava com a dor e a dor sumiu? Levanta a mão assim e faz assim, ó. Olha quanta gente, ó. Vou contar rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 14, 13, 21, 22, 23, 4, 5, 7, 2, 3, 4, 5, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Balança a mão assim. 8, 9, 10, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80, 81.
E lá na... apareceu, acabou o feriado da galeria. Glória a Deus. Deu 80 e poucas pessoas. Como é que o senhor conta rápido? Minha irmã, eu só tenho quase 50 anos de missionário. Já estou cansado de ver, contar até centenas de casos aí. Um dia em Curitiba foi 463 pessoas de caroços. E uma eu tive que parar, que eu nunca mais vou esquecer. Uma clarinha, ela tinha um caroço na ponta da língua, comendo peixe, entrou muitos anos atrás. O doutor rasgou e não encontrou o caroço. Olha que negócio, a espinha lá. E eu começo a falar com você. Eu falava da TV, tá assim. E agora? Agora estou falando normal. Nunca esqueci dessa mulher. Pode sentar em nome de Jesus. Pessoal, eu volto a Curitiba dia 15 horas, lá no Paraná Clube. Vai ser festa em nome de Jesus. E no dia 16, Porto Alegre, 9, 14, 19 horas, ali na Júlio de Castilhos, 492. Vamos agora à novela da vida real, por favor. Conhece o crente Raimundo, que é um dia na igreja, outro no mundo. Então eu era mais ou menos assim, né? Mas nunca me afastava. Se você me convidasse para mim numa festa, num baile, eu ia também. Só que também não deixava as coisas de Deus. Foi quando eu trabalhava no supermercado e eu caí e machuquei minha coluna. Eu tinha 43 anos. Fiz tratamento 10 anos, aí chegou uma hora que o tratamento não deu mais, eu fui ficando mal, dava crise como um parto. Daí eu ia lá no hospital, eles aplicavam uma injeção no umbigo. Eu voltava para casa desmaiada, no outro dia, no mesmo horário, dava outra crise. E nisso eu aguentei 3 meses para operar. Ela ficou entrevada em cima da cama, sem poder se mexer. Quando chegou a ponto de eu fazer a cirurgia, eu não andava mais, me carregavam no colo. Em 1999, a Lenita faz a cirurgia para corrigir a coluna. Uma semana depois eu fui tirar os pontos, daí o médico falou: bom, eu tenho uma coisa para falar para a senhora. A partir de hoje, ou a senhora ganha na loto, ou casa com rico, porque a senhora só pode erguer até 5 quilos de peso. Tirou os pontos e eu fui para casa. Eu fiquei 3 anos sem trabalhar depois que eu operei a coluna. Daí eu não virava o pescoço era duro, sabe? E ainda sentia uma rigidez, ele fazia assim, crack, sentia assim, um barulho estranho. Que ele vinha duro assim foi desde que eu saí do hospital quando eu operei a coluna, porque daí eu tinha que ter feito fisioterapia e não fiz. O primeiro foi o pescoço, daí de um tempo para cá que comecei a sentir. Doer os dedos assim, é só esses 2 dedos, mas de manhã eu não fechava a mão, porque doía muito os dedos. E ela não podia fechar a mão, não podia abrir a mão. Quando eu voltei a trabalhar, eu senti aquele impacto, né? Em 2009, 10 anos depois da operação, Lenita tem sequela de dor e travamento no pescoço, mãos e pés. O caso dela se torna degenerativo, ou seja, artrose. Desse tempo pra cá, eu me afirmei bem nos pés do Senhor, que eu vi que com Deus não podia brincar, não. Ela começou a ir para a igreja. A gente foi chamado lá no dia da ceia, quem gostaria de ser patrocinadora. E eu senti que era importante, porque isso é para ajudar mais pessoas, né? Esse patrocínio. Ela se torna patrocinadora em janeiro de 2019. Lenita fica sabendo que o missionário estaria em Curitiba no dia 13 de abril. Ela vai e recebe a oração da fé. Mas eu fui a primeira a chegar lá na frente. Toda artrite, toda artrose vai sair agora, que eu ordeno em nome de Jesus. Quando ele terminou a oração, quando ele mandou levantar a mão, eu já era a terceira que já levantei a mão. Então, é só a altura das coisas. Ah. Não podia virar mais. E agora? Agora, estou virando. E um braço, pode levantar? Levanta em nome de Jesus. Glória a Deus. E eu creio que daquele dia pra cá, acabou. Artrose, jamais. Não tenho mais nada. Eu voltei a fazer tudo que eu fazia e um pouco mais. Tá virando bem o pescoço, tá bom. Não podia abrir a mão direito, né? Mas depois que ela foi lá e recebeu a benção lá, né? Aí ela veio liberta, né? Fecho numa boa e hoje eu já levantei cedo, já fechei e abri minha mão. Não, não teve nada assim que impediu. Ela tem sido uma benção aqui nessa casa, ajudando meu pai, me ajudando também, muitas vezes. Graças a Deus que tudo passou e hoje ela está boa, pela graça de Deus, porque o homem não pode fazer nada, né? Deus é fiel para aqueles que crê nele, né? E ela creu e hoje ela está aí, né? De pé, firme, né? Nos caminhos do Senhor. A minha vida com Deus é primeiro lugar. Eu acredito que faltava uma determinação. Tenho certeza, em nome de Jesus, que daqui para frente nada me derruba. E vamos aplaudir a Jesus, pessoal. Deus é bom, pessoal.
Ele é maravilhosíssimo. Ele cumpre tudo aquilo que ele promete. Pode ter certeza que Deus quer fazer de você uma verdadeira bênção. E se você recebeu a bênção, tem que entrar em contato conosco para um dia dar o testemunho também na novela. Quantos casos estão perdidos aí? Essa senhora mesmo, se eu não vou aquele dia em Curitiba lá, foi abril, né? E hoje eu falei que vou estar em Curitiba depois do dia da independência. É o terceiro domingo de setembro. Faço aqui de manhã e faço lá à tarde. E já vou para Porto Alegre, que no outro dia eu estou em Porto Alegre, fazendo três reuniões. Dia 16, vai ser 9, 14 e 19 horas. Você já sentiu a chamada para ser patrocinador e não teve tempo, não teve oportunidade? Agora você tem de se inscrever. Hoje é só se inscrever. Você vai, por favor, preencher aqui os seus dados e todos, e atrás você vai colocar os seus pedidos maiores de oração para orar por você. Se é casa própria, se é renda própria, é coisa que você precisa, criança, se é casamento, que for coisa grande, pequeno, você mesmo ora. Missionário, eu também vou ajudar, obra de Deus, que Jesus tocou no meu coração, e eu sei até a quantia que eu devo dar todo mês. Os que vão se inscrever, levantem a mão, que eles vão passar agora e vão dar para você a carteira do patrocinador e a inscrição. Se não tiver caneta, eles emprestam, e se você não tiver prato de preencher, eles preenchem para você. O importante é você se inscrever. Missionário, mas eu não vejo condição. Em 30 dias, se Deus não lhe der jeito de você depositar, você está liberado do seu compromisso. Deus vai dar, é só você querer. A primeira vez é mais difícil, o demônio faz um cerco. A segunda não é tanto. Depois, então, fica uma coisa normal e você vai ver como Deus vai cumprir a palavra dele na sua vida. Você que está em casa, faça a mesma coisa. Deixa eu falar para todo mundo aqui. Já saiu o boletim número 3 do patrocinador, a revista do patrocinador. Agora está com o dobro de página do anterior e vai crescer mais. Aqui, praticamente tudo aqui foi eu que coloquei. A Deus foi me ensinando, eu fui fazendo, né? E está bonitinho a coisa, e todo mês vai ser assim. Eu mandei pelo correio para quem ajudou esse ano. Quem não ajudou esse ano eu não mandei, porque estamos gastando selo e nós estamos no tempo de segurar mais para poder aumentar as missões. Daqui um dia eu não vou mandar para ninguém, a pessoa vai vir na igreja e vai pegar. Eu só vou dizer, está na igreja, a pessoa passa em qualquer igreja e pega. Que prazer ela vir ao culto e levar o boleto. Esse mês eu prometi, você vai ganhar o retrato do Midinho aqui, ó, o cartão do Midinho. E com esse cartão do Midinho você vai no Bradesco para depositar e chega lá e fala para o caixa do Bradesco. Era o meu retrato agora do Midinho. Eu quero depositar para essa agência essa conta. Só isso, não tem que levar mais boleto grande não. Levou a quantia, isso aqui, o caixa deposita para você. Muito mais fácil que anteriormente. E você pode fazer isso nas próximas horas. E Deus vai lhe abençoar. Missionário, qual é a agência que eu deposito? 3378-2. E a conta é 29315-612. Só isso aí é o bastante. Vamos agora à primeira pergunta, por favor. Missionário, a corrupção já existia na época de Cristo? A praga sempre existiu, pessoal. É, que rouba o dinheiro dos impostos e tudo, né? E depois acho que é tudo normal. Não, que Deus está fazendo uma boa no nosso país, graças a Deus. E tomara que acaba por aqui, daqui vai para todo mundo em nome de Jesus. A bênção. Segunda pergunta. Missionário, Lúcifer contaminou um terço dos anjos. A queda de um líder evangélico pode contaminar o povo? Pelo menos eu vou chorar se ele cair, porque ele tem que ficar de pé, o cristão tem que ficar de pé. Quem está de pé, a Bíblia diz, cuida que não caia. Mas quando cai, geralmente os bobinhos acompanham. Quem sai com o pastor de uma igreja, divide a igreja, leia Provérbios 18 primeiro. Você nunca mais vai seguir um rebelde. Olha o que está escrito ali. Busque o seu próprio interesse, aquele que se separa. Ele insurge-se contra a verdadeira sabedoria. Misericórdia. Dona Eliana, o que você tem de novo para nós aí? Missionário, nós estamos com um filme, missionário, que vai abrir os olhos das pessoas que estão presas, missionário, no pecado da pornografia, do adultério. Tem que assistir esse filme chamado O Coração do Homem. Vai mostrar que quando há um arrependimento verdadeiro, Deus sempre transforma.
E depois do culto, você vai aqui com a dona Eliana, tem um livro da Primavera, mas tem tanto presente, até disso do pastor Jaime, tem tudo ali. E aqui do lado, no Rio do Lado, Aguirre, tem tudo, e de qualquer lugar você localiza a gente pelo telefone e recebe em casa pelo correio. Você que mora numa cidade onde não tem livro evangélico, quer comprar Bíblia, CD e tal, não tem. Como é que eu faço? Ligue para o Rio, 0 prestadora 21 2141 5100, ou para São Paulo, 0 prestadora 11 3181 8038. A nossa loja virtual é S de Shopping, spovo.com.br, e o nosso WhatsApp, você liga para 219-7659-0631, e esse pessoal atende você. E vamos agora, em nome do Senhor Jesus, vê o momento da nossa TV. Roda para mim esse momento, que quem não tem nossa TV hoje está dando com burros na água aí, por favor. Tenho um filho adolescente de 13 anos e ele fica sozinho em casa, porque eu trabalho e estudo, e eu não tenho assim como confiar dele estar assistindo outros tipos de programas, se ele não vai ver pornografia, vem atrapalhar a vida espiritual dele. Eu não tenho preocupação, porque eu sei que quando eu chego em casa, ele está assistindo programações que são agradáveis. Ele gosta de assistir muito desenhos e assiste também o canal das igrejas. Acrescentou assim mais vida espiritual, porque a gente começa a orar mais, a gente ora junto com missionários. Tem sido assim uma casa de oração também lá em casa. A gente começa a orar juntamente com eles, e aí vai até a noite, perde dormir. Tava passando por perturbações, assim, problemas familiares. Eu comecei a ficar nervosa. Eu sentia assim que eu tava já passando mal, entendeu? Eu começava a sentir aquela falta de ar, aceleração no meu coração. Sempre que eu tava passando por algum problema familiar, eu começava a orar juntamente com o pastor, e aquele mal saía da minha vida. Agora não veio mais. Eu recomendo. No Rio é 0 prestadora 21 3265 5000, pode pegar o papel agora. 0 prestadora 11 São Paulo 31817027, ou o WhatsApp 219-6666-8078. Entre em contato conosco, manda um zap, o pessoal liga, te explica tudo. Se você já estiver satisfeito mesmo, querendo mesmo a nossa TV, você já pode preencher hoje, que nós vamos telefonar para você nas próximas horas, e você põe um horário que é melhor para ligar para você. Se eu só preencher e tirar isso aqui, eu só preciso disso. E se eu não quiser, também não tem compromisso. Aqui só se faz a coisa se tiver muito convicto. Aquela mulher é certa. Com o que está vendo na televisão, o filho dela de 13 anos podia se corromper. Não vai corromper, não. O seu também pode, mas não vai corromper, não. Vamos tratar da nossa família agora. Agora, pessoal, vamos ficar de pé, que nós vamos orar em nome de Jesus. A primeira oração valeu. Essa vai valer muito mais. Essa agora vai ser completa. Você que está em casa, vamos orar, abençoar você. Todos curvem a cabeça agora. Pai, primeiro eu oro para quem está em casa. E una a minha fé com a fé de todo esse povo. E mando todo o mal que está na vida daquela pessoa ir embora agora. Eu digo, vai embora, desapareça em nome de Jesus Cristo.